só houvesse assim, tu passando em Maruim. Olha, de distância da Caju, é duplicada a pista, mas tem radar, aí acaba que a média fica baixa. Passa pra andar de Aracaju, de nada de Aracaju, distância até Aracaju, são 70 km. De Aracaju para Pedra Branca, Atenção. aqui em Laranjeiras, mais 15 km. Pista dupla, né? Belezinha, mas cheio de radar, média baixa. Passou Pedra Branca ali, aqui para Maruim, tá desse jeito, ó. Tudo de fila, média baixinha. Roubada. Então, gente, aquela história. Tem que buscar rota alternativa mesmo, viu? As vias principais é desse jeito aí, ó. Aí, ó, 40, 30, 20, 40, 50, é isso aí, ó. Não anda, não flui. Só pra relembrar lá, ó. De Brumado, Suçuarana, Nova Itarama, até a BR-116 ali do Ares, 13. Eu fiz em 3 horas e 4 minutos. 300 km. Já com um trechinho já tá 116. Depois mais 275 ali de Milagres, Tatim, Feira, Camaçari e Praia do Forte. Então, 275 km eu gastei 4 horas pra fazer. Já na rota onde tem o trânsito maior, né? Então é isso aí, gente. Pegou a estrada aí, trânsito intenso, média baixa, né? Não rende. Olha aí, ó, você vê como é que tá, ó. Tá vendo? Então, Maruim, próxima passada é Rosário do Catete. Depois já é Propriá. Olha, Caju, Propriá são 100 km aí. Passando aqui pela última vez em 2018, tava desse jeito, continua do mesmo jeitinho, não mudou nada. O trecho está pronto, continua fechado e não tem as ligações. Eu sei que lá perto de Propriá fizeram já deram um tapa por ali, né? Mas no geral é isso aí, acaba que fica média, fica baixa a média, né? A pista acaba, vai para um lado, vai para o outro. Juntando um pedaço do vídeo aí, ó. Rosário do Catete na BR-101, depois de Maruim, sentido Propriá. E segue lento o trecho, então é isso aí. Vou nem filmar muito não, porque só tá atrás de carreta, né? Paciência. Trecho a trecho. Chegando na região de Cruz das Donzelas. Depois você passa ali Rosário do Catete, anda, sei lá, acho que uns 15 km, 20. Aí você pega a pista duplicada boa, em boa condição. Aí rende bem a viagem. Cruz das Donzelas. Atenção, lombada.
11,37 agora. 12,2 de média. Antigamente eu chamava aqui de malhada dos bois, tá, gente? Na Brasil 100 mil.